Boa tarde. Gratíssimo amigos, os acadêmicos aqui presentes, Cavalieri, Mestre Bechara, Arno Velli, Godofredo de Oliveira Neto e o nosso poeta secretário-geral, Antônio Carlos Sequim. Um agradecimento muito especial. Ah, Joaquim Falcão, lá atrás, ele fica escondido, ele é tão discreto que eu só conheci pela roupa branca, que é discretíssima. Alexei Bueno, grande poeta, muito obrigado pela presença. Adriana Espínola, amigão de Vera Data, poeta. A todas vós e a todos vós, que sois ou que fores amadas, amados, ergo meu crânio repleto de cordel hoje, né? Agradecendo muito especialmente a Joaquim Cartacho, do Sebrae Ceará, e Ana Mônica Sabino, também do Sebrae Ceará. O Sebrae está lançando a primeira festa da literatura do cordel, que será realizada em Fortaleza nos dias 26 e 27 de outubro. É, grato pelo prestígio das vossas presenças aqui. E agora vamos passar ao tema dessa jornada. O cordel português e o cordel brasileiro, por Arnaldo Saraiva. Quem é ele? Tem aqui umas breves linhas, porque o currículo dele dá um livro extenso, né? Professor emérito da Universidade do Porto, Arnaldo Saraiva ensinou também na Universidade da Califórnia, em Santa Bárbara, na Sorbonne e na Universidade Católica Portuguesa, também no Porto. Foi o fundador do Centro de Estudos Pessoanos e membro da direção de várias instituições culturais, como a Fundação Eugênio de Andrade, que presidiu. Atuou como cronista em importantes veículos da imprensa, como o Público, Jornal de Notícias e a revista Terceira Margem, que eu acredito que foi criação dele, e na qual e fez dela um veículo de divulgação da literatura brasileira na Universidade do Porto, se não me falha a memória. Confere? Era só de literatura brasileira. Era só de literatura brasileira. É sócio correspondente desta academia e tem prestado um relevante serviço de análise e divulgação da nossa literatura em Portugal e por onde tem andado. A propósito, vejamos alguns títulos da sua vasta bibliografia, que inclui ensaio, poesia, crônica e tradução. O Modernismo Brasileiro e o Modernismo Português. Este é um livro. Outro, Conversa com Escritores Brasileiros. Folhetos de Cordel e outros da minha coleção, minha dele. Dá a ver e a se ver no extremo, o poeta e a poesia de João Cabral de Melo Neto. A entrada de Fernando Pessoa no Brasil. Carlos Drummond de Andrade, uma pedra preciosa no meio do meu caminho. João Cabral de Melo Neto na poesia portuguesa. Vemos aqui que o Brasil está permanentemente em Portugal, muito graças a essa dedicação, a esse trabalho do nosso querido Arnaldo Saraiva, a quem agora passo a palavra. E eu começo por agradecer as palavras deste romancista, autor de Esta Terra, que eu ensinei na Sorbonne, em tempos idos. Agradecer também o convite que a Academia Brasileira de Letras
me fez para esta sessão, nesta sala, José de Alencar. Queria agradecer a presença de todos, mas em especial dos senhores académicos que o António já nomeou, distinguir também amigos já de alguma data, como o António Carlos Sequim, o Alexei Bueno e o Adriano Spínola, e pedir licença para falar aqui de alguma coisa que é do Brasil, que é também de Portugal, e que me entusiasmou na aurora da minha vida. A aurora da minha vida, neste caso, foi a Faculdade de Letras de Lisboa, onde eu, aluno do segundo ano, assisti à inauguração do Instituto de Estudos Brasileiros, fundado por um homem que era aqui professor da universidade e que foi diretor da Casa Rui Barbosa, chamado Thierry Martins Moreira. Esse instituto foi praticamente uma biblioteca. No conjunto de livros de vários autores brasileiros apareciam também uma dúzia ou duas dúzias de folhetos de cordel. Eu, curioso como era tudo o que via à minha frente em matéria impressa, que hoje tende a desaparecer, peguei numa coisa que não conhecia, nunca tinha visto, nem em Portugal alguém, suponho, tinha visto, que eram aquilo que parecia com o que nós chamámos folhetos do cordel. E peguei num folheto, comecei a ler e achei extraordinário, não só o texto, mas achei também extraordinária a xilogravura. Não me esqueço que um desses folhetos era sobre o Lampião. E não me esqueço de alguns versos que vinha lá assim. No inferno não entrou, no céu também não ficou, por certo está no sertão. Bom, eu tenho aqui uma amostra de alguns folhetos do cordel sobre o Lampião, que para uns é um bandoleiro, um criminoso, para outros, como ali veremos num outro folheto de cordel que aqui não mostro, era um justiceiro, mas que para todos tem que ser um herói mítico, ou se quisermos, um personagem obrigatório de muitos folhetos do cordel, um personagem que representa, digamos, o valentão, ou o ousado, ou o aventureiro, ou o que quer que seja, mas que é um protagonista literário que ganha um relevo na literatura de cordel brasileira, idêntico ao que teve outrora Carlos Magno, ou Ferra Brasa, ou Oliveiros, ou Roldão, e, portanto, ou nalguma daquelas histórias que um medievalista dizia: il n'y a que trois matières à nul homme entendant, de France, de Bretagne et de Rome la Grande. Quer dizer, os heróis eram do Império Romano, os imperadores, ou da França, que era o Carlos Magno, Oliveiros, etc., de Rome la Grande, imperadores, do ciclo carolíngio, como a gente chama, e depois do ciclo bretão ou arturiano, não é? Do rei Artur. Mas eu vim pela primeira vez ainda estudante ao Rio de Janeiro e, por acaso, fixei-me ali perto do Largo do Machado, na Rua 2 de Dezembro. E na Rua 2 de Dezembro fui parar com um senhor chamado José João dos Santos, mais conhecido por Azulão, que estava no Largo do Machado, que vendia folhetos de cordel, que recitava, que improvisava em alguns momentos como um repentista, e que era um paraibano que tinha vindo cair aí antes de haver Feira de São Cristóvão, onde se vendem muitos folhetos. E, portanto, eu ouvi, conversava com ele, comprei-lhe os primeiros folhetos e por aí comecei a apreciar ainda mais e a colecionar os meus folhetos de cordel brasileiros, que são cerca de 6 mil, um pouco mais que os portugueses, mas os portugueses são raríssimos. Eu publiquei um catálogo com a coleção dos meus folhetos de cordel, mas alguns desapareceram, outros sumiram-se, ou estão é impossível saber até a quantidade de folhetos que se publicaram, dado que o papel frágil os destruía e a umidade, etc. Mas vim a conhecer mais tarde alguns poetas, como este, que se chama Manuel Camilo dos Santos. Manuel Camilo dos Santos, que é autor de um dos maiores best-sellers do cordel que já houve,
que é A Viagem de São Saroé. A Viagem de São Saroé, que é um abrasileiramento do velho mito da cocanha francesa, que é um conto do século XIII, que fala do lugar ideal, do lugar paradisíaco, no fundo é a repetição do mito do paraíso terreal, ou do mito do maná do deserto, mas que... E que repercute também em alguma poesia moderna, por exemplo, Vou-me Embora para Pazarga, do Manuel Bandeira, de alguma maneira também lembra esse mito. E conheci, e ele, quando o conheci, até me fez um poema com duas estrofes, e tem em acróstico, como os poetas de cordel usavam, o meu nome ali. Lembrando Manuel Camilo dos Santos e este grande best-seller Viagem a São Saroé, que tem edições impossíveis de detectar, mas muitas, ou reimpressões, lembro que ele me foi apresentado por uma professora, Neuma Fechini Borges, que foi quem introduziu na Universidade da Paraíba os estudos de literatura de cordel, até então desprezados. É claro que conheci outras pessoas, outros homens ligados, ou cordelistas, ou impressores, ou poetas, ou, portanto, cantores também. E aqui tenho alguns exemplos, começando pelos que levei à Faculdade de Letras do Porto, em 1980, Otacílio Batista e Oliveira de Panelas. Otacílio Batista era um dos três irmãos famosos, o outro era Simas e o outro era Lourival, ou o Louro, de Pajaú, que tem uma filha, Bia Marinho, que canta também, e uns netos que cantam, uma família de artistas fabulosa, fabulosa, e eles eram improvisadores, e tenho ali o Oliveira de Panelas, que está vivo, o Otacílio morreu em 2003, o Oliveira de Panelas, que é um improvisador incrível, um caso de quase genialidade de improvisador. Ele é capaz de estar 3 horas a falar em verso, rimado, sem falhas métricas e com um vozeirão que eu creio que devia ser mais conhecido no Brasil. Mas aqui está o Oliveira de Panelas e lá em cima está o José da Costa Leite, que faleceu há 2 anos. Ele faleceu com mais de 80 anos, há 2 anos, e que me disse uma vez que se ele tivesse editor, editava um folheto por dia. É um caso espantoso também de criador. Não se sabe, de muitos autores, não se sabe quantos folhetos escreveram. Há algum dicionário do Átila Almeida, etc., ou do Alves Sobrinho, mas é impossível detectar a quantidade de textos que alguns desses poetas cordelistas publicaram. Bom, apesar de o cordel brasileiro já ter, apesar do cordel português já ter uma história longa, de séculos, desde o século XVI, e do cordel brasileiro ter uma história também já de largas décadas, há ainda muita coisa a descobrir no cordel e a fazer pelo cordel. Uma das coisas que há que fazer é certamente refletir melhor do que tem sido feito sobre as origens da literatura do cordel brasileira, ou sobre a relação do cordel português com o cordel brasileiro. Eu dei-me conta, quando vim a primeira vez aqui e conversava com o Azulão, que as universidades, tirando Manuel Cavalcante e Proença, não ligavam meia ao cordel brasileiro e muito menos ao português. Os estudantes não conheciam. Aqui não havia, na altura não havia, não sei se hoje há, muitos estudantes nordestinos. Alguns professores, eu estou aqui a ver o Spínola, mas na altura o cordel era uma coisa que não entrava, e não entra nas histórias da literatura portuguesa ou brasileira, mas não entra também aquilo que podemos chamar o continente da literatura oral, que é fabuloso e que exclui, portanto, textos tão importantes como o romance do romanceiro, como as adivinhas, como os provérbios, como as quadras, as lenga-lengas, etc. Continente por estudar, porque se pensava que a oralidade não tem interesse, só o escrito é que permanece. E no caso do cordel, nós temos este fenómeno. O cordel às vezes é oral, ou é muito oral,
mas passou a ser escrito e impresso em tempo, diríamos, em tempo real. Eu acho que, nessa altura, apareceram três professores universitários estrangeiros a interessar-se pela literatura de Cordel. Foi o francês Raymond Cantel, que eu disse que o nome até rimava com Cordel, numa apresentação que fiz dele. Foi o americano Mark Curran, e, modesta à parte, fui eu também, que mostrei a alguns brasileiros a importância que teria, eu tentei mostrar, que teria o estudo da literatura do Cordel, o conhecimento brasileiro e português. Mas deparei também com afirmações que, por escrito, foram tardias, mas por afirmações sobre as origens do cordel brasileiro que me espantavam. Que me espantavam, diria assim, pela ignorância de quem as fazia. Podia ser um poeta popular como um que, em 1970, tinha publicado já 1684 folhetos, chamado Rodolfo Coelho Cavalcante. Ele era alagoano, mas tinha banca na Bahia, eu conheci-o ainda na Bahia. Ele, falando das origens do cordel, ele diz assim: na França, também Espanha, era nas bancas vendida, que fosse em prosa ou em verso, por ser a mais preferida, com o seu preço popular, poderia-se encontrar nas esquinas da avenida. Ele fala na França e na Espanha, mas omite Portugal. Em Portugal, como não se vendesse em nenhum lado. Mas pior, uma professora universitária, Márcia Abreu, escreveu, e não foi há muito tempo, foi em 1999 isto: os folhetos nordestinos eram completamente diferentes dos portugueses. Reparem, completamente diferentes dos portugueses. Nenhuma semelhança formal. Condições de produção radicalmente distintas. Apenas três casos de uma mesma história nos anos iniciais de publicação do Nordeste. Bom, eu vou tentar ver como há aqui grandes equívocos que são partilhados por alguns e que me levaram até a tentar fazer no Brasil algumas exposições conjuntas ou com amostras de cordel português e brasileiro. Fiz primeiro no Museu de Arte Popular do Recife, fiz depois aqui na Casa Rui Barbosa, fiz na Casa da Rosa em São Paulo e fiz na Academia Mineira de Letras em Belo Horizonte. E aí, sobretudo no Recife, onde afluíram muitos poetas de cordel, eu vi o espanto que eles tinham ao ver que aquilo que eles pensavam que era uma criação do Nordeste, afinal tinha uma história longa, uma história bem longa e interessante. Mas o que se dizia na altura, e continua a dizer-se, é que há um fundador do cordel brasileiro, chamado Leandro Gomes de Barros, que, aliás, foi homenageado por um poeta como Drummond. Ele nasceu em Pombal, na Paraíba, em 1865, mas depois foi para Pernambuco, Jaboatão, etc., e Vitória de Santo Antão, até se fixar no Recife. Ele é um autor extraordinário, é um poeta extraordinário. É um poeta que escreveu sobre heróis antigos, sobre heróis modernos, e que conviveu com alguns dos poetas populares de uma zona que é entre a Paraíba e Pernambuco, nos confins da Paraíba, a zona de Patos, onde nasceu outro poeta importante, Silvino Pirauá de Lima, que morreu em 1913, ou na zona de Teixeira, onde nasceu o famoso poeta Zé Limeira, que morreu em 1954. É um conjunto de encontros, e sobretudo depois a tipografia de Leandro e o talento de Leandro, fizeram com que o cordel passasse a ser um fenómeno deste Nordeste, que depois se estendeu aos estados vizinhos, não só do Ceará, ou do Piauí, e também da Bahia, mas, na realidade, o Leandro Gomes de Barros não inventou a coisa que cultivou, que era a cestilha, não inventou o verso decassilábico, não inventou a linguagem concreta oralizante,
E, portanto, ele teria poucos estudos, era um homem de grandes talentos e pode ser um bom símbolo de pioneiro ou de responsável pelo sucesso que teria na zona a literatura de cordel, que mais tarde se estendeu aos Estados do Sul, hoje temos, e a outros lugares, hoje temos até cidades de Minas Gerais, ou temos em São Paulo, ou temos no Ceará, no Crato, uma espécie de centro de produções, de produção de cordéis, notável, mesmo que agora o cordel já não tenha, a meu ver, a originalidade, a vitalidade que tinha nos tempos iniciais. E, portanto, hoje o cordel passou a entrar em várias universidades. No Nordeste é ensinado em várias escolas, ou melhor, e ensina-se outras coisas, ciências, matemática, gramática, etc., à base de folhetos do cordel, que podem não ser muito criativos, mas são muito úteis, porque toda a população juvenil entende bem essa linguagem típica dos poetas do cordel. Antes de avançar, permitam-me que reflita um pouco sobre a questão literatura de cordel e folhetos de cordel. Vocês podem ler, talvez, no Google, que alguém que diz, um estudioso que diz que literatura de cordel é uma expressão criada por Raymond Cantel, bom, que é um homem do nosso tempo, e que deixou a sua coleção à Universidade de Poitiers. Ora, essa gente ignora que os nomes de um homem chamado Teófilo Braga e os nomes de um homem Sílvio Romero, que falaram em literatura de cordel já nos anos 80 do século XX, do século XIX. 1888 foi quando foi publicado o livro de Sílvio Romero, Estudos sobre a Poesia Popular do Brasil. E aí ele diz esta coisa que devia fazer refletir muita gente, mas passou um pouco em branco. Diz o seguinte: a literatura ambulante e de cordel no Brasil é a mesma de Portugal. Ipsis verbis. E, portanto, quando se diz que foi o Cantel que inventou a expressão, evidentemente é um erro. Mas a palavra cordel também tem sido um problema para alguns autores que defendem que ninguém dizia cordel no Nordeste, e que o próprio Borges diz que na terra dele se falava em folheto só, não do cordel. Mas era preciso pensar o que é o cordel e como é que esta expressão aparece. Não se sabe exatamente em que momento, por escrito, só encontro no início do século XIX. Mas, certamente, já se usava no século XVIII, quando o poeta português Nicolau Tolentino falou nos folhetos a cavalo no barbante, na rua do Arsenal, que se vendiam na rua do Arsenal em Lisboa, a cavalo num barbante. E, portanto, presos por alfinetes. E há gente que pensa que só era assim que se vendiam, não. Vendiam-se também de outras maneiras. Vendiam-se em escadas, vendiam-se em bancas de feiras, vendiam-se à cintura de cegos, que os cantavam ou recitavam também. Mas cordel é o diminutivo de corda. Rigorosamente, está aqui o mestre Bechara, que não me contrariasse, suponho, cordel vem do latim cordicula. Rigorosamente, pela etimologia, até devia ser cordilha ou cordilho, né? Mas deu cordel por influência, dizem alguns, ou francesa ou occitânica. E um outro avança catalana. Mas no catalão existe a palavra cordil para dizer a mesma coisa, uma corda pequena ou mesmo literatura de cordel. Os franceses não retiveram esse nome, substituindo por ficelle, fio, fidelgado, o cordel é um fidelgado. Mas eles mantiveram, por exemplo, a palavra cordelier.
O cordel só ficou na Península Ibérica e nos países colonizados pela Península Ibérica, nos países da América Latina, literatura do cordel. E o cordel foi um modo de venda, não é, como disse o Albino Frejar de Sampaio, não era uma classificação literária, era uma classificação da exposição e venda, da venda ao público desta literatura que teve sempre muito sucesso popular. Quanto à palavra folheto, o folheto é também diminutivo de folha, obviamente. Só que foi em Portugal e no Brasil e em alguns países latinos que a palavra vingou, porque em Espanha, por exemplo, eles têm cordel, não têm folhetos, falam em pliegos, pliegos e pliegos sueltos, que em Portugal chamaram volantes inicialmente. Mas para quem não conhece bem o que se passa com o cordel, alguém que não vive no Nordeste, nós podemos perceber facilmente o que era o folheto de cordel e porque é que se chamava pliego suelto, porque isto era um folheto, evidentemente não é da época, é bem mais tardio, que é um testamento, e a folha virava folheto porque era dobrado. Mas dobrado, suelto, dobrado ao volante, porque um folheto de cordel não pode ter lombada, não pode ser cozido, não pode ter cola, e portanto era aberto, completamente aberto. E era impresso já tendo em conta as 4 ou as 8 páginas, ou as 16 páginas, ou as 12 páginas, que como regra têm os folhetos. Isto era um testamento, que é uma velha espécie literária, imortalizada desde o século XV pelo poeta francês Villon, mas não só. E eu vejo o sucesso que o testamento tem também na literatura de cordel. Estas são exposições. Testamento de Judas. Não, daqui não está. Bom. Mas tenho aqui, não tenho a imagem. Testamento de Judas pela Semana Santa, Franklin Machado. Que é a mesma coisa do herança da literatura e da popular portuguesa. E ritual que se repete ainda hoje em Portugal e no Brasil, no fim da Quaresma. Há esse julgamento de Judas, porque foi o traidor, e é muito interessante ver a poesia que se faz, porque no fundo é também uma poesia de crítica social e não só evocativa. O folheto de cordel tem uma história também que se compreende quando a gente pensa que até à descoberta da imprensa, em 1439-40, por Gutenberg, não havia meio de imprimir nada, porque ou se manuscrevia, e os suportes da escrita foram muitos, desde os tijolos até aos papiros, até aos pergaminhos, etc. O papel foi inventado pelos chineses muito antes de ser na Europa, foi inventado, disse, no início do século II, mas na Europa só passou a existir lá por volta do século XII e pouco, mas não teve o uso que teria quando foi descoberta a imprensa, porque aí passou a ser o suporte dominante do escrito. Continuou-se a escrever em ardósias ou tijolos, mas não propriamente... não provavelmente se desprezou o grande acontecimento que foi a descoberta da imprensa. A imprensa foi descoberta e fazia livros como a famosa Bíblia, pesados, caríssimos, porque era preciso uma tipografia com chumbos, com letras que eram duradouras, não como as de algumas tipografias do cordel, que eram de madeira e que se gastavam facilmente. Talvez a impressão de algumas exemplares dos Lusíadas sofreu também o desgaste que justificou algumas modificações na chamada primeira edição, porque é difícil até saber qual é a primeira edição, complicando para a direita ou para a esquerda, mas depois variação nos 28 exemplares que se guardam, ou 31 exemplares que se guardam dos Lusíadas.
mas a tipografia popular, que alguns, por exemplo, como a que Leandro Gomes comprou, eram frágeis, como frágil era talvez também a tipografia que o João Cabral Melo Neto comprou em Espanha e depois vendeu em Londres. Não é? Bom, a tipografia veio dar origem a livros nobres para conventos, os alfabetizados eram poucos, havia, na Idade Média havia reis analfabetos, não é? Mas veio a produzir livros, os chamados incunábulos, que são os primeiros livros, incuna, no berço, mas no fim do século XV percebeu-se a necessidade, havendo essa invenção, de fazer chegar impresso a vários lugares. O livro pesado, o livro caro, não chegava. Então inventou-se inventaram-se folhas ou folhetos simples, leves, que, como estes que estão aqui, em latim, em italiano, em espanhol, em catalão, ou em bilíngue até, em catalão, mas não são do tempo. Esses são difíceis de encontrar, não se encontram. E, portanto, isto eram folhas, se mostrasse o original, viam que são folhas, ou às vezes in quarto, ou às vezes in octavo, portanto, às vezes a folha grande cortada, que dá para dois, aqui era maior, né? E, portanto, esta é catalão, e, portanto, estas folhas podiam chegar a toda a parte, transportadas a toda a parte facilmente, e vendidas baratas, que também era importante. Também era importante. E vendidas, curiosamente, desde as origens, sobretudo por cegos. Sobretudo por cegos. Sabe-se quando surgiram os primeiros livros impressos em Portugal? 1587, 1588, um sacramental, um almanaque, ou melhor, um pentateuco em hebraico, e depois o famoso tratado de Confissão, um tratado, digamos, interessante, para guia dos confessores e pregadores. O pentateuco hebraico é de 1487. Mas sabe-se da existência hoje desses livros iniciais editados em Portugal, mas não se sabe de folhetos. De folhetos que se perderam, embora seja admissível que, pelo menos folhas volantes, disse que alguns autos de Gil Vicente circularam em folhas volantes, e, portanto, em folhetos não dobrados. Não é? Já andei à procura, quanto pude, até em catálogos, a ver de referências a folhetos muito antigos, mas nos catálogos que há, os mais antigos são de 1500 e muito tarde, né? Muito, 1596, 1580 e tal, e portanto, disse-se que o primeiro folheto foi A Castro, de António Ferreira, de São Fama da Tragédia. Mas A Castro tem muitas páginas. O folheto era suposto ter menos, talvez, de 32 páginas, que no Brasil se chama já romance, em geral, são narrativas longas a esses folhetos. A Castro, e mesmo A Castro, é de 1598. Antes disso, apareceram um livro que deu folhetos do cordel, que era a história do imperador Vespasiano, a história do imperador que tinha lepra e que se curasse, se convertia, e converteu, depois perseguiu os perseguidores de Cristo. Não é? E, portanto, é difícil dizer quando aparece o primeiro folheto português, ou a primeira folha volante, mas eu devo dizer que conheço o primeiro folheto que eu vi, direto, que lembra claramente o modelo que vigorou durante mais tempo e talvez aproximado do folheto português, foi um folheto que eu descobri no mosteiro de Sarov, em Praga. O mosteiro fica junto do famoso castelo de Praga, de um tal Gutenberg Cheque, dizem.
é um folheto, não, esta é a história do imperador Vespasiano, mas reparem no barco que vamos reencontrar depois. Este aqui é o folheto de, editado em Pilsen, imagine-se, em 1506, com a xilogravura e com uma impressão tipograficamente muito acertada e em checo. O Bacalar, que assim chama Bacalar, Bacalar parece que queria dizer bacharel, Matuslav Bacalar, Bacalar, que tinha certamente convivido com o invento de Gutenberg, editou este folheto em 1506. E este folheto é o quê? É espantoso que no Brasil não se fale dele, porque é a história das viagens de Américo Vespucci pelas costas do Brasil ou pelo Brasil. O Zé Mindlin comprou um folheto chamado Mundos Novos, que esse é conhecido, embora haja poucos exemplares. Porque Vespucci, que deu, aliás, o nome à América, América por Américo Vespucci, Vespucci andou por aí ao serviço do rei de Portugal em 1501-1502, e o Mundos Novos, não creio que tenha o formato idêntico a este, não tem, pelo menos a imagem que eu vi, nunca vi um direto, mas este lembra perfeitamente o cordel. E está em checo, mas fala das viagens e conhece outras obras dele, do Bacalar, mas não propriamente com o mesmo formato, com o mesmo modelo que passaria ao cordel. E, naturalmente, o Mundos Novos, ou este folheto, era para divulgar a revolução da descoberta do continente americano, né, sul. Bom, disse que os primeiros folhetos conhecidos, né, são folhetos que podem ser muito curtos, como este que eu tenho protegido aqui, como este, que se chama Declaratória Apostólica em favor dos padres pregadores contra os padres ermitãos de Santo Agostinho e do Carmo e da Santíssima Trindade na matéria das precedências. É um folheto curioso que começa com a letra típica do Incipit, até dos manuscritos ou dos livros de horas, não é? Uma letra adornada e em papel humilde. E deste folheto há este exemplar, que é meu, que encontrei num sebo uma vez, e outro que se guarda na Biblioteca Nacional de Lisboa, mas é um folheto curioso porque, no fundo, é uma luta entre padres, os padres ermitãos de Santo Agostinho e do Carmo, e os padres pregadores, a saber quais é que devem ter precedência nos rituais, aqueles que devem ser mais distinguidos. Parece uma coisa cómica, mas foi a verdade. Esta declaratória, que é de 1502, e, portanto, a data vem no fim, de um tal João Gonçalves de Arécio, e, portanto, perdão, eu disse 1500, não, 1602, é evidente, não é? 1602. É claro que o cordel depois passou a vários autos, ou várias obras edificantes que eram dirigidas ao público cristão, mesmo por escritores de teatro, etc. E há um escritor que, em Portugal, também orienta ou produz os folhetos de cordel mais populares. Deve ser, aliás, na história da literatura portuguesa, deve ser dos autores que mais vendeu. E, curiosamente, que repercute em não sei quantos poetas brasileiros, particularmente até no Leandro. Esse autor chama-se Baltazar Dias. Era um cego da Ilha da Madeira que, em 1537, reparem, ganhou o privilégio real para imprimir e para vender os seus folhetos, para não pagar impostos e para não ter dificultada a sua tarefa. Ele é autor de títulos que quem conhece o cordel brasileiro logo vê que tem relação. Autobreve da Paixão de Cristo, que é um dos folhetos mais vendidos desde sempre. Auto de Santo Aleixo, A Donzela Teodora,
A Princesa Magalona, A Malícia das Mulheres, que teve às vezes diálogos ou debates prolongados ao longo dos séculos, A História da Imperatriz Porcina, O Alto de Santa Catarina, O Alto de Santo Aleixo, A Tragédia do Marquês de Mântua, e, portanto, alguns exemplares, não da edição de Baltazar Dias, mas de folhetos posteriores. Aqui está a declaratória que eu não tinha mostrado. Bom, e no século XVII continuam a publicar-se folhetos, mas nesta altura usam-se sinais como o escudo português ou cercaduras tipográficas para obras que interessa dar a conhecer ao público em geral e que podem até ter que ver com o Brasil. Sentimentos públicos de Pernambuco na morte do sereníssimo infante Dom Duarte, que é de 1651. Aqui está o Marquês de Mântua, cujo original português foi tratado por Baltazar Dias, mas esta xilogravura é usada às vezes em livros sobre Carlos Magno e com grande sucesso. É uma xilogravura extraordinária. E como nos folhetos de cordel às vezes acontece frequentemente, até trata-se de uma tragédia, mas com personagens nomeados na primeira página, porque não havia capa e contracapa propriamente, tudo era o mesmo papel, e com a data 1737, evidente, e o tipógrafo, nem sempre que era anunciado, também no cordel brasileiro. Temos aqui também, curiosamente, exemplos de cordel que mereceriam alguma reflexão, mas já do século XVIII. Temos ali o castelo, relação nova. Usar a palavra nova era uma força comercial. Atraía mais público, e isso também os poetas de cordel brasileiros usavam. Essa relação nova do castelo, por Tomás Pinto Brandão. Tomás Pinto Brandão é um poeta que, portanto, publicou cordéis e que veio para o Brasil. Quem estudou o barroco, como Spínola, sabe perfeitamente que ele veio com Gregório de Matos para o Brasil e, portanto, já tinha uma relação com o cordel português e certamente não a esqueceu no Brasil. Depois temos ao lado a relação de um gigante caçador. O fantástico aparece na literatura de cordel e agora com xilogravuras, algumas notáveis, como aquela do Tomás Pinto Brandão. Mas a relação da giganta é sempre um apelo ao fantástico que os poetas nordestinos também usaram muito. E até, e não só os poetas nordestinos, eu tenho um folheto chamado A Giganta de Coimbra, certamente feito por um estudante que queria ganhar algum dinheiro. Anuncia A Giganta de Coimbra, a monstruosa Giganta de Coimbra, e vai-se a ler, não havia giganta nenhuma, e ele disse assim, não há giganta, eu quis foi vender o meu folheto. Bom, depois temos aqui um folheto com um título enorme, que eu não vou ler para não perdermos tempo, Nariz Enganado, por aí abaixo, que era também uma coisa pícara ou burlesca para digamos, conquistar leitores e para vender. E ao lado temos Caloiradas, paródia épica ou macarrónica. Eu tenho aqui o original. Isto era um estudante, certamente, de Coimbra. A data dessas caloiradas é de 1789. E perto dessa data vou falar de um outro folheto. Interessante. Isto é em latim macarrónico. Todo ele em latim macarrónico. Divertidíssimo, porque quem fazia isto... O título todo é Caloiradas, paródia épica ou macarrónica, primeira impressão, obra que, segundo a opinião de uns, é mais correta e ilustrada do que as que lhe têm precedido. E, segundo outros, foi composta pelo seu autor. Bom, e, portanto, na oficina de Filipe de Azevedo... Então, bom, coisas curiosas para vender folhetos, naturalmente. Mas, no século XVIII... O século XVIII é um grande século de cordel, mas sobretudo cordel teatral. Testamentos, histórias do Código de Corcovados de Setúbal. Os Corcovados eram pícaros também, que depois eram bem-sucedidos. Não é?
mas vejam a graça da xilogravura, difícil. Ou o testamento de Manuel Brás, que se insere nos testamentos que já vêm da antiguidade e que teve um sucesso enorme no início do século XIX, em 1822. Mas ao lado temos o balão, que é da autoria talvez do mais fecundo autor de cordel do século XVIII, José Daniel Rodrigues, né? Escreveu sobre tudo, fez almanacs, fez coisas para o ano, para o mês, para o ano, que escreveu a história. E neste O Balão, ele imagina uma viagem à Lua. Uma viagem à Lua, em 1819. Eu, por graça, pus aqui um folheto de cordel brasileiro, que é sobre, autenticamente sobre a viagem à Lua, o homem na Lua, editado, não se diz o ano, O Homem na Lua, Partida e Chegada, e depois ao lado Neil Armstrong. Mas este é verdadeiro, com uma fotografia, já não a xilogravura. Mas recordo-me que há um folheto que eu não pus aqui, de um poeta de cordel que desconfiava que era mentira dos americanos, ou depois dos russos, a ida à Lua. Não é? A visão popular. Bom, isto é ainda outros exemplos do século XIX, mais elaborados já, em dimensões diferentes, às vezes reduzido, já com uma cor na capa, que também, no papel, e mantendo também a xilogravura. História de um certo clérigo, carta de amores, evidentemente que os amores são tema abundante dos cordéis, pobreza envergonhada, a triste vida de um marujo, portanto, sobre profissões, aparecem muitos folhetos sobre profissões e custos, etc. Bom, eu não terei muito tempo, portanto, tenho que correr. No século XX, volta-se curiosamente à folha volante. Eu tenho aqui exemplos reais de folhas volantes. Bom. Você ficou de me avisar. Ele ficou de me avisar quando faltassem 10 minutos. Bom, voltámos às folhas volantes, que em Portugal os cegos vendiam com histórias macabras, histórias muito tristes. Abandonada, o mais enternecedor drama de amor, como as telenovelas escritas do tempo, ou novela, Madalena a Mártir, isto é de Portugal. Ou então coisas religiosas, Senhora da Saúde. Mas isto não é só em Portugal, porque é também na Espanha, ou na Catalunha, ou no Brasil. No Brasil há coisas curiosas, como este quadradinho que eu tenho aqui. O folheto vendeu muito. Piada à viúva virgem. Um cidadão dos seus 50 anos casou-se com uma viúva e na sua lua de mel, conversa vai, conversa bem, ele descobriu que ela ainda era virgem, então ele pediu que ela contasse como tinha acontecido o fenómeno. Foi quando ele disse que, apesar de ser viúva, já tinha possuído 9 maridos. O negócio era o seguinte: o primeiro era bancário e só entendia de fundos. O segundo era poliglota e só entendia de língua. O terceiro era massagista e só fazia apertar. O quarto era caçador e só gostava de veados. O quinto era analfabeto e só fazia olhar. O sexto era juiz de futebol, não tinha vara. O sétimo era coveiro, aposentado, não enterrava mais. O oitavo era perfumista, se contentava com o cheiro. O nono era político, só fazia prometer. Bom, eu comprei isto numa feirinha do Nordeste, mas há outras coisas assim. Por carta também se ama. Ou Canção ao Mamãe, já introduzindo o que em Portugal também aconteceu, publicando as canções de rádio, as letras de canções de rádio. Há dias encontrei em Pirenópolis, mas editado em São Paulo, este folheto em quadras, O Cordel da Paixão, Waldorf e a Caatinga. Não é? Bom, portanto, os processos são idênticos em vários lugares, mas eu vou ter de pedir 5 minutos de acelerar, para as últimas obras, ou para exemplos dos últimos folhetos editados em Portugal. Acordos, zincogravura,
com fotografia, sempre folhetos ou de acontecimentos. Aquele primeiro é Severa e Vimioso. A Severa foi uma das primeiras fadistas de Portugal, que se apaixonou pelo Conde Vimioso, ou ele por ela, e portanto isso rendia. Depois um folheto menor com as marchas de Lisboa, letras de marchas que se fazem anualmente. Depois um folheto atrativo pela imagem, naturalmente, das Três Negas de Anselmo Xavier. E o último folheto que eu comprei como folheto de cordel numa mercearia do Porto, em 1970. Tenho aqui o original, mas a partir daqui, ou desta que apareceu, modelo de declarações de amor, o cordel praticamente deixou de existir em Portugal no sistema de venda popular, de impressão popular que se usava. Bom, entretanto, há coisas curiosas. Surgiram póstumos três folhetos em Portugal. O primeiro, História do Boi Leitão, é uma história de cordel brasileiro. Em verso, um Boi Leitão, uma disputa se o vaqueiro era fiel ao patrão ou não, que lhe mandou a filha para se apaixonar por ela. Este é de um brasileiro que chegou a Portugal, que é um nordestino, Tomás Bach, que eu conheci. E este é de um português, que se vale de uma xilogravura de Marcelo Soares, que é filho de um poeta popular, José Soares, e incide sobre um primeiro-ministro de Portugal. E, portanto, mas, como digo, este saem fora do processo comum dos folhetos do cordel. Mas eu só queria entrar... Tenho 5 minutos mais? Não? Só queria entrar no Brasil, e vou resumir e dizer o seguinte. No Brasil, os primeiros folhetos só podiam ser impressos a partir de Dom João VI, que introduziu a imprensa régia no Brasil. Eu tenho aqui, ali, é um dos livros da imprensa régia de 1813, mas não tem poesia de cordel, é poesia culta. Mas depois tem várias coisas, e os primeiros folhetos que se dizem, tem o Trovador também, porque era impresso em modelo de cordel as letras das óperas. O que talvez seja um dos primeiros folhetos de cordel impresso no Brasil, Testamento de um Macaco, é sempre um testamento, que é em quadras, é um macaco que faz macaquice e que lega partes a várias pessoas. Temos um folheto impresso no Brasil, mas atenção, aqui é uma edição tardia, o macaco é de 1865, esta edição tardia é de portugueses, mas impresso no Brasil. E é preciso dizer que no Brasil, desde sempre, houve portugueses emigrantes que traziam folhetos, que gostavam dos folhetos, que pediam às famílias ou um outro que viesse que trouxesse folhetos de Portugal, mas houve impressores, e impressores em momento nevrálgico da grande produção nordestina, que é, portanto, o fim do século XIX, o início do século XX. Por exemplo, o famoso impressor Serva, Silva Serva, ou então um impressor como este, que fez estes folhetos, ou uma antologia, mas publica a Donzela Teodora, que é um folheto permanente, publica depois o Trovador Carioca, mas publica um típico folheto de cordel português, que é o Zé de Telhado, e já vamos dizer alguma coisa em debate sobre ele. Mas este é H. Antunes. H. Antunes veio em 1909 para o Brasil, depois de editar vários folhetos em Portugal, e aqui continuou a editar folhetos a partir de 1909, e alguns populares em Portugal e depois no Brasil, como Zé de Telhado. Aqui temos a semelhança de heróis do cordel português e brasileiro. Piadas de Bocage, disputa de Bocage com o padre, português, brasileiro. Os Crimes de António Silvino, português, brasileiro. A Vida Caminosa de António Silvino. Mas depois temos o curioso encontro de Cancão de Fogo com José de Telhado, porque o Cancão de Fogo é um personagem de ficção. José de Telhado existiu, morreu em 1875, era um misto também de bandoleiro ou de bandido e justiceiro. Diziam que era também um Robin dos Bosques. Talvez não fosse tão verdade, mas também serviu políticos conservadores, etc. E foi condenado
deportado para Angola, como Tomás António Gonzaga foi deportado para Moçambique. Bom, mas temos o Lampião, Bandido Brasileiro, edição portuguesa, e o Lampião com o José do Telhado. Aqui um duelo entre os dois, mas não ganha nenhum, empatam, e portanto são, ficam amigos, não é? Bom, o curioso é que o Cancão de Fogo e o José do Telhado se encontram. O José do Telhado morreu em 1975. Encontram-se no Rio de Janeiro a ver televisão. Bom, o mais curioso é que o Lampião português, o texto português diz que o Lampião brasileiro é uma fraude. O Lampião nasceu em Portugal. É um filhete em prosa, não é? Bom, e eu vou só concluir e resumir o que queria dizer, o seguinte. Há cordel português e cordel brasileiro. Antes de haver cordel brasileiro, há cordel português no Brasil. A literatura de cordel portuguesa foi produzida e tipicamente formatizada, embora em vários formatos e diversos tipos de textos, desde o início do século XVI. A brasileira só a partir de meados do século XIX. A literatura de cordel brasileira tem claras, como viram, e numerosas dívidas e afinidades com a portuguesa, que de alguma maneira continua, mas que renova ou reinventa. É idêntica nos formatos, ou no formato dominante. É idêntica no uso do papel pobre, é idêntica no número de páginas, 8, 12, 16, como regra. É idêntica no uso de ilustrações, chamarizes para a venda, xilogravuras, ou então ilustrações tipográficas, vinhetas, cercaduras, e depois fotos e desenhos, até alguns já a laser, não é? Tem num e outro tem uma tipografia pobre, isto é, há falhas de letras, há falhas de escrita ou de transcrição, mas a brasileira tem também diferenças. E a diferença maior é que a brasileira é só poesia, enquanto a portuguesa tem todo o tipo de espécies literárias. Teatro, diálogo, e teatro de vários tipos, desde entremeses a tragédias e a comédia. Diálogos, narrativas e poesias também de vários tipos. A brasileira, curiosamente, fixou-se na poesia, o que não quer dizer que não seja vária, porque é também vária sobre diferentes aspectos. De alguma maneira, a poesia no Brasil é satírica, é crítica, é humorística, é lírica, é narrativa, e, portanto, há aí também uma grande variedade, embora fixação, e fixação num tipo de estrofe dominante. Mas não é exclusivo, ao contrário do que alguns dizem. Dominante é a cestilha e o verso de redondilha maior, sete sílabas. Mas também usam a septilha, em alguns casos a décima, que é uma métrica da chamada cantoria, que às vezes está associada também a folhetos, o quadrão à beira-mar, dez do quadrão à beira-mar. E o Brasil inventou alguns ciclos novos. O ciclo do cangaço é evidente, brasileiro. Até aqui, em Portugal já tinha desaparecido, não podia haver um ciclo do AIDS. Não é? Ciclos de modas, de mudanças sociais, que são sempre atentos, até há folhetos já sobre a internet e gozando com a internet. Não é? Bom, o Brasil vale-se de novos protagonistas, como Lampião. De Lampião disse que há, ninguém pode garantir, mas que há cerca de 2.000 folhetos só sobre o Lampião, o que é bem significativo. Mas o Padre Cícero, por exemplo, mas o António Silvino, mas o Getúlio Vargas, que gerou um dos folhetos mais vendidos, em dois dias ou três vendeu mais de 300 mil folhetos, dois, três dias, quando ele se suicidou. Folhetos sobre Pelé, sobre Roberto Carlos, sobre escritores, sobre os presidentes da República, há folhetos sobre todos os presidentes da República. E, portanto, no folheto brasileiro há esta coisa também extraordinária. O folheto brasileiro tem influência sobre a literatura culta, alguns autores dos mais queridos e populares no Brasil. Ariano Suassuna, Jorge Amado,
João Cabral Melo Neto, ninguém pensa nisso, mas João Cabral tem, é o autor, de, o conceptual e elaborado João Cabral, é autor de Morte e Vida de Sabrina, que evoca, por mais de um lado, o Folhetos do Cordel. E atenção, o João Cabral escreveu um poema extraordinário, na Escola de Facas, que se chama Descobrindo, a Descoberta da Literatura, em que ele diz que lia para os trabalhadores do engenho de seu pai Folhetos do Cordel, que eles compravam às vezes, não sabiam ler, mas compravam para que outros lessem. Bom, o interesse da literatura de cordel em Portugal é vário e é espantoso que tenha sido desprezado por historiadores, por sociólogos, por literatos, porque a língua oralizante e popular e concreta é muito interessante, porque a literatura às vezes é de um sabor e de uma qualidade invulgar, mesmo com digamos assim, com falhas lógicas ou com falhas históricas, não é? Mas são documentos fundamentais para se entender as sociedades antigas de Portugal, ao longo dos séculos de Portugal, e a sociedade nordestina, portanto, e também é um produto de interesse económico. Há muita gente a viver do cordel, houve em Portugal e no Brasil, não só cegos, mas tipógrafos, e as tipografias mesmo mais nobres. A tipografia, a imprensa régia, editou Folhetos de Cordel, e portanto, é pena que se tenha desprezado isso. Eu diria mais, para terminar, diria só mais uma coisa. A literatura de cordel brasileira é única no mundo. Não é só rica, não é só variada, não é só interessante. De modo que mobiliza praticamente todas as populações nordestinas. Eu conheço gente que sabe mais de uns 200 folhetos de cordel, quase todos de cor. Eu conheço gente que procura as feiras, os mercados e não sei o quê. Eu quero ouvir os cordelistas, que são frequentemente cantadores e tocadores, não é? Como Otacílio Batista, por exemplo. E, portanto, é um fenómeno único no mundo. Eu não conheço os países todos, mas já estive em 88, e não conheço nenhum país onde exista este fenómeno da literatura de cordel, que nos trouxe aqui também como literatura do coração, de cordel, cordial, né? E que nos obriga, ou devia levar-nos a aproximar a cultura popular portuguesa da cultura popular brasileira, que é desprezada, que passa às vezes também por almanacs que não são estudados, não é? E esse estudo de conjunto das duas culturas pode ser fecundo. Há uma, agora também há cordelistas mulheres, há várias, que não eram, não, uma cordelista da Paraíba não assinava com o nome dela, porque mulher não aparecia no cordel. Mas agora há várias, e uma que eu conheci pessoalmente em Crato, Josenir Lacerda, viu que havia uma terra chamada Crato em Portugal, no Alentejo, e escreveu o seguinte: se um Crato já é legal, junto com o de Portugal, cada um vale por 100. Mas, recentemente, um cordelista nascido na Bahia, que vive em São Paulo, estudioso de cordel, culto, como a Ouça, escreveu este folheto de cordel. Bom, eu não falo nos personagens populares do cordel português, para dizer que o Camões, que às vezes é um pícaro, não é o Camões histórico, mas às vezes é o histórico. Folhetos que têm que ver no cordel brasileiro, que falam de escritores portugueses, Saramago, Pessoa, Fernando Pessoa, que aparecem vários, ou de coisas, Nossa Senhora de Fátima, Órfãos de Portugal, e até do monstro, do monstro lusitano, que em Fortaleza matou os companheiros que mandou vir para lhes tirar o dinheiro, não é? Há folhetos de cordel português sobre temas brasileiros, e há os livros, os 5 livros do povo, que são comuns a Portugal e ao Brasil, mas só acabo com o Marco Aurélio, que acaba este folheto Camões e Leandro, dizendo assim: fala em folhetos de cordel, todos eles baseados em histórias portuguesas, impressos em papel pobre, porém plenos de riquezas, dos campos de inconsciente, imperecíveis grandezas. Para os irmãos portugueses, vai a nossa saudação. O cordel é a nossa escola.
nosso alforje, nosso chão. O sertão é Portugal. Portugal é o sertão. Já passamos da hora. É um dia, é um dedo, é um dado, é um dado, é um dedo, é um dia. Obrigado, amigo. Obrigado, professor, por essa aula que o senhor nos deu. Só queria acrescentar uma coisinha rápida, porque não tem tempo, que é o seguinte. O senhor falou do cordel do Nordeste, toda a história. Nos enriqueceu muito com essa... E trouxe informações que eu jamais tinha ouvido sobre o cordel. O cordel apareceu no Nordeste, de onde venho, antes da escola, e apareceu com o nome de ABC do Sertão, ou Rimãs, que significa romance com rima. Né? Cordel, eu só vim ouvir no Sudeste, anos depois. E atribuía-se esse nome ao fato desses folhetos serem pendurados nas feiras, nas barracas das feiras, num cordel. Era esse nome. Mas o senhor trouxe outras histórias muito mais ricas. Obrigado por sua presença aqui. Volte sempre, essa casa é sua, o senhor sabe disso. E queria convidar todos para a próxima terça-feira, o ciclo de conferências Literatura, o Centro e as Margens, com a coordenação do acadêmico Geraldo Carneiro, e que trará o tema O Indígena e a Literatura do Outro Lado ao Nós, de Lívia Penedo Jacó. Ela que estará aqui, todos estão convidados, e continuemos a contar boas e criativas histórias, como esse mestre aqui nos ensinou. Muito obrigado, gente. Poeta Ricardo Vieira Alves, obrigado por sua presença.